pôr mais alto. Olá, irmãos. Bom dia. Bom dia, bom dia. Aos irmãos queridos, eu acredito que os que estão em outras salas aí, os professores já estão aguardando os irmãos por lá. Deus abençoe a aula, que seja produtiva, que nós possamos aprender muito a respeito do nosso Senhor Jesus Cristo e, dessa forma, honrá-lo cada vez mais. Começando aqui, então, nós estamos caminhando para a penúltima aula desse semestre. E vamos curvar nossa cabeça, pedir ao Senhor sabedoria, pedir para que abra o nosso coração, que abra o nosso entendimento. Oremos. Santo Deus, louvado seja o Seu nome, Pai. Obrigado por esse dia, por essa manhã. Obrigado porque já fomos alimentados por meio da Sua palavra. Te louvo, Deus, pela vida, pela instrumentalidade do Teu servo, que trouxe a mensagem, que trouxe o Teu recado nessa manhã, e que nós possamos olhar para essa grande luz que nos acompanha por toda a eternidade, se assim estivermos unidos contigo, Pai. Que o Senhor Jesus, ó Pai, continue, que o Senhor Jesus Cristo crucificado seja alimento para nós, mas Ele ressurreto também, seja alimento revigorante para nos animar, para que nós possamos caminhar nesta vida certos, ó Deus, de que estaremos a eternidade com Cristo, o que é muito melhor. Então nos ajuda nessa manhã a olhar para a Tua palavra, aprender mais do Senhor, conhecer mais de Ti, conhecer mais a nosso respeito, e nessa dinâmica possamos construir, ó Deus, aos Teus pés, relacionamentos maduros, casamentos firmes na rocha, e sabendo da nossa condição humana pecaminosa, nós possamos, assim, guiados pelo Teu Santo Espírito, ir nos aperfeiçoando enquanto cônjuges, para que possamos, por meio do nosso casamento, dar bom testemunho do Teu nome também. Fala conosco, ó Deus, nessa manhã. Perdoa os nossos pecados, no nome de Jesus eu oro. Amém. Então, caminhando para a penúltima aula, e o tema proposto para essa aula, então, são conflitos no casamento. Eu acho que só lá em casa que isso acaba acontecendo. Conflito não é muito de ter conflito em casamento, né? Mas o conflito no casamento é uma oportunidade de crescimento também. O tema proposto é esse. Conflitos no casamento, eles existem. A gente não pode fechar os olhos, síndrome de avestruz, e fingir que não tem. Tem. Mas eles são uma oportunidade para crescimento. E como nós vamos olhar para isso, né? Eu evitei, ao máximo, colocar a palavrinha diversidade ali em cima, porque a diversidade tem sido usada por grupos determinados para justificar o seu pecado. Uma coisa é Deus ter feito pardos, brancos, amarelos, gente que é indígena, gente que é nascida na África, gente que é nascida no Oriente Médio. Uma coisa é isso. Outra coisa é eu me incluir nesse bolo para justificar o meu pecado, para justificar uma vida de constante afronta ao Senhor. Então, eu estou evitando a palavra diversidade, então eu coloquei diversos. Deus nos fez diversos. Quando você vai lá em Gênesis 10, você vai ver a descendência lá de Noé. Então, você vai ver que dos filhos de Noé, né, teve Sem, Cã, Jafé, e aí dos filhos dos filhos, ou seja, dos netos de Noé, você vai ter Gomer, que deu origem aos sumerianos, Madai, que deu origem aos medos, Javã, alguns comentaristas dizem que deu origem aos gregos. Obrigado, meu irmão. Você tem os Tiras, que deu origem a uma sociedade que era chamada de Etruscos, e esses Tiras foram morar ali na Itália. Você tem um pessoal também descendente de Noé, que eles deram origem ali a Tarsis, que fica no sul da Espanha. E você tem no capítulo 10, do versículo 6 até o 20, você tem a história ali de povos que deram origem aos egípcios, aos babilônios e aos cananeus. Veja a diversidade ali, nas primeiras páginas da Bíblia, sendo colocada pelo Senhor na construção dos povos. E ali já começa a nascer o conflito. Capítulo 11, a gente vai encontrar o povo se juntando para construir uma... Deus tinha dado um reset na humanidade. E aí começa tudo de novo. Aquele povo vai subir uma torre para tentar ser maior que Deus. E aí Deus vai lá e confunde. E ali, então, os idiomas são separados. Então, Deus... Ele organiza o mundo de um jeito diverso. Primeiramente, eu falo isso para você entender que você não casou com alguém igual a você. Casou com alguém diverso. Óbvio, vou falar isso, né, Neto? É, mas às vezes a gente se comporta dentro do casamento esperando que o outro seja igual.
E ele não é igual a você. Falamos aqui alguns dias atrás, ele foi feito à imagem e semelhança de você? Não. Imagem e semelhança de Deus e quebrada pelo pecado, manchada pelo pecado. Portanto, dentro do casamento vai ter conflito. Mas não é só no casamento. A Bíblia toda está recheada de histórias de conflito. Esaú e Jacó, conflito. Abel e Caim, conflito. Volta um pouquinho mais. Adão e Eva, conflito. Portanto, não adianta a gente olhar para a palavra do Senhor tentando florear as coisas. E é lindo da Bíblia isso. Ela expõe tanto a maldade do caráter humano, como também a providência do Senhor para tratar o caráter humano. Carlitos, já obrigado, viu? Preparou o chão. Deus abençoe. Então, eu quero meditar com vocês hoje num texto da Bíblia que conta uma história de conflito. Conflito entre crentes. Conflito entre gente do Senhor. Para que a gente, olhando para esse conflito, extraia lições para a nossa própria vida e para o nosso próprio casamento. Vamos lá, Atos 15, de 36 a 41. Atos 15, de 36 a 41. Eu vou ler, peço que os irmãos me acompanhem. A segunda viagem missionária, que ia acontecer ainda a segunda viagem missionária. Alguns dias depois, disse Paulo a Barnabé, voltemos agora para visitar os irmãos por todas as cidades nas quais anunciamos a palavra do Senhor. A primeira viagem, então, tinha acabado. E Paulo está falando, vamos voltar por essas cidades nas quais anunciamos a palavra do Senhor para ver como eles passam. E Barnabé, animado, falou, sim, vamos levar também a João Marcos. E aí Paulo fala assim, não. Mas Paulo não achava justo levarem aquele, Marcos, que se afastara desde a Panfilha, não os acompanhando no trabalho. Houve entre eles tal desavença que vieram a separar-se. Então Barnabé, levando consigo a Marcos, navegou para um lado, para Chipre. Mas Paulo, tendo escolhido a Silas, partiu, encomendado pelos irmãos à graça do Senhor, e passou pela Síria, Cilícia, confirmando as igrejas. Então aqui a gente tem um texto em que Paulo está pedindo para Barnabé para eles voltarem para as cidades onde eles já tinham passado, pregando o Evangelho, uma viagem maravilhosa, onde várias igrejas foram fundadas. E de repente, está tudo certo, vamos voltar. Nós somos uma equipe, nós somos um time missionário. E Barnabé fala assim, vamos chamar Marcos. E aí Paulo fala, não. Bate o pezinho, esse não vai. E Barnabé fala, vai. Não vai. Vai. Um time em desavença, em conflito. Três personagens aqui, e a gente precisa estudar esses três personagens, porque o conflito aqui é entre gente, como eu disse, crente. Volta um pouquinho na sua Bíblia, lá em Atos 4, 36 e 37. Eu quero lembrar com vocês quem são essas pessoas aqui que a gente está falando, que estão brigando. É um time missionário em desavença. Atos 4, 36. José, então a gente já sabe aqui que o nome de Barnabé não é Barnabé, é José. José, a quem os apóstolos deram o sobrenome de Barnabé, que quer dizer filho de exortação, levita, natural de Chipre, como se tivesse um campo, vendendo-o, trouxe o preço e o depositou aos pés dos apóstolos. Esse é Barnabé. A musiquinha antiga que a gente cantava era seu nome, Barnabé, natural de Chipre, também chamado de José das Consolações. Barnabé era homem piedoso, cheio de temor e fé, homem de Deus. Ele se envolveu na obra missionária, vendendo as posses dele, colocando aos pés do Senhor. Toma, está aqui, meu coração não está nisso. Do outro lado a gente tem Paulo. A gente sabe bastante de Paulo, os livros do Novo Testamento, a maioria escritos por esse homem. Quanto à lei, era fariseu. Ele julgou tudo isso em refúgio em nome do Senhor Jesus Cristo, homem piedoso também. Marcos, a gente vai olhar aqui, se você, depois, Marcos era um jovem. A igreja se reunia na casa da mãe dele, Maria, está lá em Atos 12.
Quando Pedro foge da cadeia, quando o anjo do Senhor liberta Pedro da cadeia, e ele sai pela cidade, ele vai para uma casa onde os crentes estavam reunidos, uma igreja, e chama a mãe Maria. E a Bíblia vai dizer que este Marcos estava lá. Ao final do texto é dito que Barnabé e Paulo resolvem levar Marcos para a viagem missionária. Mas lá em Atos 13, vai aí na sua Bíblia. Atos 13, 13. Atos 12 mais 1, 12 mais 1. Atos 13, 13. Leamos juntos. E navegando de Pafos, Paulo e seus companheiros dirigiram-se a Perge da Panfilha. Olha só esse, o detalhe. João, Marcos, né? João, porém, apartando-se deles, voltou para Jerusalém. Não confunde aqui João com o apóstolo João. Aqui é João, Marcos, tá? Porém, apartando-se deles, voltou para Jerusalém. Mas eles, Paulo e Barnabé, atravessando de Perge para Antioquia da Pisídia, indo num sábado à sinagoga, assentaram-se. Depois da leitura da lei e dos profetas, os chefes da sinagoga mandaram dizer-lhes: irmãos, se tendes alguma palavra de exortação para o povo, dizei-a, deram a palavra. E ali continuaram. Vê que o texto não fala muito, ele só diz que alguém vazou. Mas agora, no texto que a gente acaba de ler, diz assim: Paulo se doeu com essa história. Conflito forte. E ele falou assim: eu não quero que Marcos venha conosco. E o time se divide, irmãos. Aqui já vai uma aplicação para o nosso casamento. Às vezes, gente crente, você casado, crente, casado com uma mulher crente, terão desavença num nível. O termo aqui usado para o conflito entre Paulo é o mesmo texto usado lá em Apocalipse 6, quando o cataclisma celestial acontece, quando o firmamento se abre e se divide. É o mesmo termo. Pode acontecer uma rachadura no meio da sua vida conjugal, no meio do seu relacionamento, intransponível aos seus próprios olhos. Alguém dentro do casamento pode falar assim: não, isso eu não faço. E você pode ter as razões mais corretas possíveis para advogar. Paulo vai dizer mais na frente que Marcos é primo de Barnabé. E eu quero lembrar para vocês quem foi Barnabé na vida de Paulo. Antes, um pouquinho só, quando aqui no verso 36, Paulo convida Barnabé para voltar pelas cidades onde eles tinham pregado o evangelho, tinha já acontecido uma desavença, um conflito no meio cristão. Havia uma discussão entre o povo fariseu que tinha crido em Cristo Jesus. Eles achavam que os costumes da lei de Moisés ainda precisavam ser seguidos. Então, ainda tinha que ter circuncisão, a gente ainda tinha que guardar o sábado, a gente ainda tinha que toda aquela estrutura da lei de Moisés, sabe, não comer bichinho com a pata fendida. Tudo aquilo a gente ainda tinha que seguir. Jesus veio, graça, pagou o preço na cruz, mas eu ainda tenho que obedecer à lei para conseguir a salvação. Então, os fariseus tinham essa celeuma. Se você voltar nesse texto ali do capítulo 13 de Atos para frente, você vai ler essa história, lê em casa depois. E aí eles se reúnem em Jerusalém, Paulo e Barnabé, na reunião com todos os demais presbíteros e apóstolos. E eles tinham que mandar uma decisão para os gentios, frutos dessa viagem que eles tinham feito, que tinha sido abençoada pelo Senhor. E eles tinham que enviar uma decisão, então, se precisava circuncidar ou não, e se precisava seguir a lei de Moisés. O texto, essa história é linda, leiam mesmo. Durante a semana aí, reflitam nisso. Eles chegam à conclusão que não precisa, que bastaria, então, eles se absterem das relações sexuais ilícitas. Eles precisariam se abster de animais mortos, né, de animais sufocados. Eles precisariam viver com dignidade diante do Senhor, à luz da palavra dos apóstolos, do evangelho. Não é mais a lei que eu preciso seguir, é a graça. Então eles mandam essa notícia. Então Paulo e Barnabé trabalham juntos e não tem mais que circuncidar. Não precisava mais dessa confusão toda. Então essa dupla vai viajar e ela é uma dupla abençoadíssima. Tanto é que precisou de uma reunião, tinha tanto crente novo que precisou de uma reunião para orientar os novos crentes que não eram mais judeus, eram gentios. Uma dupla que funcionou, talvez o seu casamento. Vocês são um casal que tem funcionado. Mas ainda assim, a rachadura pode acontecer.
E aí, é interessante, Barnabé, então, como eu estava dizendo antes, Barnabé, lá em Atos 9, 27, ele está intimamente ligado na conversão de Saulo até então. Você vai ver na lista que Barnabé vinha primeiro. Quando o autor do livro de Atos vai falando, ele diz primeiro Barnabé, depois Saulo. Primeiro Barnabé, depois Saulo. Era como se a importância de Barnabé fosse maior, porque a listagem na Bíblia ela segue uma ordem de relevância. Então, na lista dos apóstolos, os que eram mais próximos de Jesus aparecem primeiro. Então, queridos, quando essa desavença acontece, não está acontecendo entre pessoas esquisitas. Barnabé e Paulo eram carne e unha, ou unha e carne, como você preferir. Eles estavam juntos numa viagem, mas eles estavam juntos antes. Deus levantou Barnabé para ele, lá em Atos 9, 27, falar: olha, eu vi esse novo camarada aí, fariseu, que é o que persegue os crentes, eu vi ele pregando. É gente crente, é homem do Senhor. Às vezes a esposa fala: meu marido é crente, mas eu não o suporto. Ou, de repente, você vai dizer: minha esposa é crente, mas eu não a suporto. Conflitos intransponíveis. Você vai ver que em Atos 11, 22, 24, 25, Barnabé se gastando pela igreja, ele viajando, ele indo para os lugares, ele servindo o Senhor. Você vai ver o apóstolo Paulo comendo o chamado quilo de sal, que a gente fala, né, que gasta tempo. Ah, tem que conhecer a pessoa, tem que gastar um quilo de sal. E mesmo assim, pode acontecer a confusão chegar. Eu coloquei um mapinha aqui só para vocês terem ideia o tanto de tempo que eles andaram juntos. Não ficou bom de ver? Mas essa linha vermelha, se você pegar o mapa do globo terrestre, porque a Terra é redonda, você vai pegar um mapa e vai olhar para o leste. E aí você vai ver o Oriente Médio, lá para o leste, assim, ó, você vai ver o Mar Mediterrâneo, e você vai ter no mapa a noção do tanto, do tamanho dessa viagem que eles andaram juntos. Pode ser a mesma história minha e sua, querido, com o nosso casamento. Anos andando juntos, anos desfrutando da presença de gente crente, de uma esposa crente, de um marido crente. Anos desfrutando da intimidade que só quem é do Senhor pode desfrutar de orar junto, de ler a Bíblia junto, de meditar junto, de sorrir junto com piadas de crente, de cantar músicas de crente juntos. E talvez, por alguma razão, o pecado ainda firme no coração dos dois motiva a rachadura. Pregaram, andaram juntos, e quando chega na Antioquia, levando a notícia, não precisa circuncidar, o reino expandindo, coisas maravilhosas acontecendo, Marcos não vai. Marcos vai. Tudo bem, Marcos? Barnabé quer levar seu primo. E eu fico pensando na história de Barnabé, que socorreu Paulo no começo, que deu testemunho da vida dele, que foi aquele cara legal que te ajuda a se enturmar na empresa nova, sabe? Aquele cara legal que te acompanha quando você chega numa turma nova na escola, você não conhece ninguém, e ele te abraça, te acolhe. Eu tenho um amigo precioso que faz isso aqui na igreja. Fez isso com muitas pessoas. Ele acolheu gente. Eu tenho amigos que não conseguiam nem falar o nome, mas por conta de amigos preciosos se enturmaram de tal forma que conseguiram até casar, né? Então, assim, amigos preciosos. Você e seu cônjuge, amigos preciosos. Mas ainda assim, a dupla abençoada agora, o casal abençoado, pode se ver um casal em conflito. Atos 39, repisar o versículo com vocês. Houve entre eles um cataclisma, né? Houve entre eles uma ruptura como aquela descrita lá em Apocalipse 6. Houve uma ruptura, uma desavença de tal forma que vieram a separar-se. Eu desejo de coração que ninguém aqui nessa manhã tenha uma ruptura a ponto de separar-se. Mas às vezes a separação ela acontece de corpo presente, querido. Às vezes a separação acontece com a indiferença. Às vezes a separação do conflito vai acontecer quando você joga a toalha e fala assim: estou nem aí mais. Está ali. Não vai ser disciplinado, porque ninguém vai ficar sabendo. Mas vive uma vida totalmente morna, sem graça, dentro do casamento. Talvez seja esse o seu caso. Talvez você se veja nessa manhã aqui, levando um casamento que é um peso para você. Levando um casamento que é uma prisão. Você é doido para sassaricar por aí, mas não pode, porque está casado. O seu coração longe do Senhor, ou o coração do seu cônjuge, você vê indo para longe do Senhor,
E como o Carlitos falou aqui, chega naquele ponto em que a sua luz não vai mais. Mas são pessoas crentes. E se você é crente, você vai agir como crente age. Se você é crente, você vai olhar como a Bíblia ensina e como a Bíblia fala. Eu quero convidar vocês a abrir a Bíblia lá. Eu já citei esse texto, mas eu quero que vocês leiam comigo. Lá em Colossenses 4:10. Abre aí, por favor. Quem abrir, por favor, pode ler. Colossenses 4:10. Quem achar, lê bem forte. Aqui a gente começa a ter o primeiro lampejo da graça. Paulo, escrevendo uma carta aos Colossenses, se despedindo na carta, e eu acho lindo isso, traz Marcos. Marcos não era para ir, lembra? Mas aí, escrevendo a carta, ele fala assim, traz Marcos, traz ele para mim. Você teve instrução a respeito dele. Se ele aparecer por aí, acolhe. Primeiro ponto, querido, é que o perdão é uma constante na vida de um casal. Não é um perdão assim, deixa para lá. Não. É um perdão que ressignifica as coisas. Também outra palavrinha que está na moda aí. O primeiro ponto para o conflito, que é uma oportunidade para você tratar, é você lidar com o seu próprio coração, que não quer perdoar, que é egoísta, que quer simplesmente dizer assim, eu vou moer na unha, mas é uma oportunidade, querido, de você mostrar um pouquinho daquilo que o próprio Cristo fez na cruz por você, moído, crucificado. O Carlos falou da tanguinha aqui, a gente colocou a tanguinha, mas Cristo foi crucificado nu e exposto, querido. Ignomínia, ele sofreu um pecado, ele sofreu todo o nosso pecado, toda a nossa dor, toda a ira de Deus ali derramada sobre ele. Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Quantas vezes você orou pelo seu cônjuge? Pai, perdoa, ela não sabe o que está fazendo. Quantas vezes você teve essa postura de perdão, em que olha para o seu cônjuge teimando, ideologias ruins, mente apodrecida, verdades não bíblicas influenciando vocês. E quantas vezes a sua oração foi, Deus, tem misericórdia, Pai. Quantas vezes você mesmo é fruto da vergonha e do pensamento equivocado. Portanto, a primeira parte dessa história, o conflito pode gerar paz dentro de casa, por meio do perdão. C.S. Lewis vai dizer que o único sentido em que o perdão é divino é quando você perdoa o imperdoável. Porque foi isso que Cristo fez. Se você perdoa o que é perdoável, agora aquilo que é imperdoável, aí muda. Aí você parece com Cristo. Portanto, a primeira lição que eu gostaria de tirar com vocês hoje é perdoar o imperdoável dentro da sua casa. E eu quero te convidar a fazer agora essa reflexão. Existe amargura no seu coração, querido, contra o seu cônjuge? Nas controvérsias que já surgiram na sua casa, existe alguma amargura aí guardada há anos que você ainda não pôs para fora e disse, eu te perdoo por isso. Isso aqui dói ainda, mas você está perdoado. Existe isso, querido, no seu coração? Existe amargura? Seu casamento está influenciado por palavras duras, por rispidez, por maldade? Matar na unha por coisas antigas. Acolhe. E só é capaz de acolher quem liberou perdão. Acolhe direito. Às vezes você está aqui, vida longa, de casamento já amargurado. Acolhe. Volta a viver em paz com seu cônjuge. Abre mão da amargura. Porque o veneno está matando é você, não seu cônjuge. O texto vai seguir dizendo, então,
que aí o time se dividiu e dali, apesar do coração humano, duas equipes missionárias surgiram. E o mundo foi impactado por essas duas equipes missionárias. Mas a Bíblia não faz questão de esconder a marca. Precisa corrigir. Precisa de se ajustar. E aí eu quero seguir com vocês, olhando algumas outras coisas. Primeiro, então, em 4:10, acolhei-o. Vamos lá em 2 Timóteo 4:11. 2 Timóteo 4:11. Quem achar também, pode ler. Lê forte. Faz igual o Carlitos aqui, na hora que deu probleminha. 2 Timóteo 4:11. Quem achar, pode ler. Segunda Timóteo 4:12. 4:11, perdão. Toma contigo, Marcos, e traze-o. Aqui você vai ver nos lampejos, então, da restauração que acontece. A briga lá toma uma outra forma. O texto, essas cartas de Paulo, principalmente a carta de Coríntios, ela foi escrita mais ou menos uns 10 anos depois. Barnabé ainda estava vivo. Então a gente vê que passou o tempo, mas o perdão aconteceu. E agora, no momento em que Paulo está escrevendo a carta e dizendo, olha, só Lucas está aqui comigo, mas eu preciso de Marcos, porque ele é útil ao ministério. Aquele que era inútil, aquele que não deveria vir comigo, aquele que não deveria estar do meu lado, ele deve vir, porque agora ele é útil para o meu ministério. Isso sugere, lembra que eu falei de duas equipes missionárias? Que Barnabé, ao acolher Marcos e levar o seu primo em viagem com ele, trabalhou, as igrejas foram plantadas, e Paulo então diz, olha, ele é útil para o ministério. Qual era o ministério de Paulo, queridos? Paulo viajava e ele ensinava o evangelho do Senhor Jesus Cristo aos gentios. A igreja foi sendo formada entre os gentios por meio da pregação. Paulo, então, vai e olha para esse trabalho e fala assim, ele foi útil no cumprimento dessa missão que cabia a mim. A desavença gerou uma marca, mas houve perdão, houve reconciliação, e agora a utilidade do irmão é considerada. Marcos, traz ele, traz Marcos, porque ele é útil para o meu ministério. Paulo, no final do seu próprio ministério, olha para o garoto mais novo, ele é útil. Olha para o seu cônjuge, querido. Imagem de Deus colocada dentro do seu casamento. Ele é útil, útil para o Senhor. Mas mais que isso, ele é presente do Senhor para você. Eu sei que às vezes é um presente mal acabado, como dizia minha avó. É um presente difícil. Difícil de domar, difícil de conversar. Mas é a imagem do Senhor. É aquele com quem Deus te presenteou para seguir por essa vida e, por meio desse relacionamento, figurar o próprio relacionamento entre Cristo e a igreja. Os conflitos, portanto, eles devem caminhar para o perdão, devem caminhar para a restauração. Vamos lá em Filemão. Filemão, versículo 24. Filemão, versículo 24. Quem achar, pode ler também. Forte. Meus cooperadores. Você vê na trilha das cartas de Paulo que aquela enrusga lá de Atos, aquela briguinha lá, eu não vou dizer briguinha, né? Foi brigona, mas aquilo lá não definiu o destino da vida deles, as brigas do nosso casamento, as confusões, os conflitos dentro da nossa casa, não podem definir o nosso destino. Quem define o nosso destino é a palavra do Senhor, que diz para você, vive em paz, que diz para você, perdoa, que diz para você, seja pacificador, que diz para você, buscar em Cristo a sua realização. E muito desses conflitos que a gente tem dentro da nossa casa é porque a gente está procurando a nossa própria realização. No casamento. E não é ali que a gente deve buscar. A realização deve estar sendo buscada permanentemente na palavra do Senhor, em Cristo Jesus. Então a gente vai vendo aqui
os traços, os próximos capítulos, os desfechos da briga. Acontece, pode acontecer no seu casamento, mas gente crente age assim, sem rancor, sem ranço, buscando o perdão, buscando restauração, buscando reconciliação. Sabe aquela história? Ó, fulano errou comigo, eu até perdoei, mas ó, confio mais não. Não tem espaço para isso na vida cristã. Quem dirá dentro do casamento, querido? É perdão. Dia após dia. Sol após sol. E não se ponha o sol sobre a vossa ira, sobre o seu rancor, sobre a sua má vontade de ser crente. Portanto, acolhe. Portanto, traz para mim. Coopera comigo. E por fim, vamos lá em 1 Coríntios 9:6. 1 Coríntios 9:6. Então, Paulo aqui está dizendo assim, é uma outra tradução, né? Paulo está dizendo assim, ele vem advogando que, sobre o sustento pastoral, e ele fala assim, ou sou eu e Barnabé, meu amigo, né? A ideia é assim, esse que caminha comigo. A carta aos Coríntios foi escrita depois de Atos. Até então, eu estava mostrando para vocês texto em que Paulo está falando de Marcos. E aqui ele está falando do Barnabé. Está dizendo assim, ou eu e ele, que é meu irmão, meu cooperador também, aquele que trabalha comigo, ou só nós dois podemos deixar de trabalhar. Paulo aqui está dizendo que ele e Barnabé não dependiam do sustento pastoral, eles tinham um sustento próprio. Ele está advogando isso. Para cima aí vocês vão ver que ele está dizendo assim, os outros viajam com as suas esposas até. E a gente não pode viajar com irmãs, amigas? E a gente não pode colher do fruto do sustento pastoral? É mais ou menos isso, mas Paulo está dizendo assim, está vendo que ele fala de Barnabé como acrescentando Barnabé como alguém digno, alguém que merece também o sustento pastoral e o cuidado? Essas coisas apontam para o perdão que acontece depois da desavença, para a restauração que acontece depois da desavença. Então, acolhe, traz para perto, seja colaborador, sou eu e o meu cônjuge. Não sou eu sozinho, somos nós dois juntos. Paulo e Barnabé mostram um exemplo na Bíblia, dentre muitos outros que eu poderia usar, de que desavenças, elas vão acontecer entre gente muito crente, entre pessoas que estão caminhando ombreados pelo reino, gente com o coração colocado no altar do Senhor. Ainda assim vai acontecer, porque nós somos reféns do pecado. Foi a aula que a Ana deu aqui. Nós somos reféns dessa queda. Nós nascemos em pecado. Mas o fato de pecarmos, isso nos levar aos desencontros, às brigas, às confusões, isso não pode definir a nossa atitude. Quantos anos de rancor você tem de casado, querido? É tempo de promover perdão. Sem ranço. Perdão. Perdão puro, genuíno, como o que Cristo fez por mim e por você. Às vezes, irmãos, eu escuto as pessoas falando assim, não, porque eu sou assim, minha família é assim. E fulano é assim também, porque a família dele é assim. Deixa eu te contar uma coisa, querido. Você deixou seu pai e sua mãe. Isso significa que você não precisa carregar essa cultura ruim da sua casa, não. Ah, não, mas é isso aqui, eu aprendi, meu pai é assim. Às vezes o seu pai ou a sua mãe, eram pecadores. Eram não, são pecadores. Mas às vezes eles te ensinaram coisas erradas, é isso que eu quero dizer para vocês. E às vezes você toma por certo uma conduta dos seus pais que era extremamente errada, e você carrega isso para dentro da sua casa, e isso destrói o seu casamento, porque você tem um coração arraigado, ainda não deixou o papai e mamãe, culturalmente, você ainda quer reviver aquilo que às vezes fez o casamento dos seus pais não dar certo. Mas você leva isso para dentro de casa e repisa as mesmas más ações. Gente crente precisa agir conforme a palavra nos ensina. Perdoa, querido, e busque perdão. Para que você possa, então, por meio do conflito,
tirar proveito, proveitos bíblicos. E aqui é o caminho para o fim. Primeiro, abre lá em Tiago, agora. Tiago, eu amo esse texto porque ele vai dizer exatamente o caminho para as confusões. Olha que legal. Vou ler, me acompanha, por favor. A origem das contendas. Texto legal, né? Já começa botando o zap na testa, assim. A origem das contendas. De onde procedem as guerras e contendas que há entre vós? De onde, se não dos prazeres que militam na vossa carne? Cobiçais e nada tendes. Matais e invejais e nada podeis obter. Viveis a lutar e a fazer guerras dentro de casa, né? Nada tendes porque não pedis. Pedis e não recebeis porque pedis mal, para esbanjardes nos vossos prazeres. Infiéis, não compreendeis que a amizade do mundo é inimiga de Deus? Aquele, pois, que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. Eu li até o 4, para que a gente entenda que muito daquilo que você briga na sua casa não é você querendo elevar o nível de crente de todos vocês. É só o seu coração querendo ser saciado pelo seu desejo de ser o chefe da casa. Ou você, com aquela imagem ainda do mundo, amiga do mundo, de um feminismo que só destrói, querendo pôr isso dentro da sua casa. Não, eu não vou ser submissa de jeito nenhum. Não, eu baixar a voz, obedecer o meu marido, mas jamais eu vou fazer isso. Está para nascer. A origem das contendas é o nosso coração pecaminoso buscando os prazeres desse mundo. E não são só prazeres de origem sexual, não. São prazeres de saciar o nosso ego. Machão, viril, eu mando aqui. Ou a esposa, manda nada. Quero ver você mandar aqui. Quem manda aqui sou eu. E assim o lar vai se tornando esse lugar de guerra, de contenda, de inimizade, de destruição. Portanto, para você tirar proveito dos seus conflitos dentro do casamento, primeiro, avalie, faça a perguntinha. Será que o que está motivando esse conflito aqui é o meu ego? Ou é um de nós querendo seguir mais a Bíblia e o outro querendo seguir menos? Aí você tem um motivo para o conflito. Mas para um conflito que vai produzir restauração, perdão e um casamento melhor. Que dá melhor testemunho do nosso Senhor Jesus Cristo. Primeira coisa, então, qual é a origem da contenda? Como fazer com que as contendas no meu casamento sejam proveitosas? Olhando para o seu coração e descobrindo as suas motivações. Tiago fala, dá uma olhada aí. Será que você não está cobiçando coisa errada, não? Será que você não está querendo matar essa pessoa aí por dentro, não? Relembre a sua natureza em Cristo. Aqui a gente muda a chave. Até então, você está olhando para o seu coração totalmente corrompido pelo pecado. Mas agora em Cristo, nós somos diferentes. Colossenses 3. Vamos lá, por favor. Colossenses 3, versos de 5 a 10. Fazei, pois, morrer a vossa natureza terrena, prostituição, impureza, paixão lasciva, desejo maligno e a avareza, que é a idolatria. Por essas coisas é que vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência. Ora, nessas mesmas coisas andastes vós também, noutro tempo, quando vivíeis nelas. Perdão, eu li do 5, né? Vamos ler eu queria ler o 5 também, mas vamos ler lá do 1 primeiro. Portanto, se fosses ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra, porque morrestes e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo em Deus. Então você morreu para esse mundo e você está vivo com Cristo. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestados com ele em glória. E aqui sim faz sentido agora o 5. Fazei então, para se parecer com Cristo, fazei morrer a vossa natureza terrena, que é a prostituição, a impureza, a paixão, a lascívia, desejo maligno e a avareza, que é a idolatria. Por essas coisas é que vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência. Ora, vocês antes andaram nessas coisas, no outro tempo, quando vivieis nelas. Agora, porém, despojai-vos, se desveste disso igualmente de tudo isso,
dessa ira, dessa indignação, dessa maldade, dessa maledicência. Não mintais, versículo 9, uns aos outros, uma vez que vos despistes do velho homem com os seus feitos. Então tá, primeiro você olha para o que o Tiago fala, o velho homem, é ali que mora a contenda. Agora você fala assim, a sua natureza em Cristo é desvestir-se dessas coisas. Querido, quando você corre o feed do teu Instagram, vem alimento ali para você? Ou só vem fofoca? Ou só vem feminismo? Ou só vem machismo? Ou só vem coisa que a palavra do Senhor não recomenda? Ou só vem podriqueira do que você tem alimentado o seu imaginário? Essa semana eu saí com a família para dar um passeio pela cidade, a gente gosta de olhar essas coisas de Natal, e eu conversava com um amigo muito querido, e a gente é amigo há muitos anos, e eu falava para ele assim, cara, eu não escuto música em fone ruim. Fone ruim, fone de R$1,90, R$1,99, sei lá que você compra, eu não escuto música em fone ruim. Não é porque eu sou um elitista, não é porque eu... Não, é porque a referência, ela vai corromper as minhas percepções. Então, se você pega uma pessoa que só ouviu frequências ruins, quando ela ouvir coisas melhores, ela possivelmente vai dizer assim, está alto demais, estou ouvindo, está muito grave, está doendo meu ouvido, mas porque a referência influencia na sua percepção. Quais são as suas referências de casamento? Quem são aquelas suas amigas com quem você se abre e fala a respeito dos seus problemas conjugais? Elas te apontam como uma placa para Cristo e para o Evangelho? Ou elas te ajudam ainda mais a cortar esse laço que Deus uniu? A referência, querido, vale para tudo, tá? Eu não estou falando só da música. É o que você lê. Recentemente, eu li uma pessoa falando sobre o consumo de pornografia nos livros. Não é vídeo de pornografia. A gente já falou sobre o consumo de pornografia, foi uma das aulas aqui. Não é novidade para nenhum de nós. Mas existem os livros, os contos eróticos. E a menina falava o seguinte, a minha filha acabou de nascer, ela veio me visitar na maternidade. A netinha dela, a primeira netinha dela, está ali deitada. E ela não desgruda do livro de contos eróticos. A referência está corrompida. Não raro, a mãe estava vivendo problemas conjugais e se divorciando do pai dela. Ela conta isso no relato, falando sobre o vício em algo ruim, em pornografia, no pecado. E assim comigo e com você em qualquer coisa, querido. Cuida do que entra pelo seu ouvido, pelos seus olhos. Cuidado boquinha com o que fala, cuidado olhinho com o que vê. O Salvador, o Criador do céu está olhando para você. Cuidado. A referência, portanto, influencia você. Como você tem alimentado o seu imaginário a respeito do casamento. É isso aqui? Te leva a se desvestir de prostituição, te leva a se desvestir de impureza, te leva a se desvestir a olhar para o seu cônjuge com mais amor, com mais admiração, com mais vontade de servi-lo em tudo, ou leva você a ser um arrogante, um grosseiro, um besta dentro de casa, como eu uso a expressão, um bananão, que não toma as rédeas com o amor de uma liderança familiar. Desvista-se da sua impureza, para que o conflito dentro da sua casa seja proveitoso. Para que você tenha condições de chamar seu cônjuge e falar assim, querido, não é assim que a Bíblia fala. Você está falando comigo de um jeito errado. A Bíblia manda você me olhar como uma parte mais frágil e você pensa que eu sou de titânio. A Bíblia manda você falar comigo com amor e você fala comigo, parece que você não deveria falar assim com ninguém. Quem dirá com a sua esposa? Queridos, é tempo da gente olhar para essas coisas que têm acontecido no meio da igreja, no meio das nossas famílias, e ligar, irmãos, abrir os nossos olhos. Não pode ser normal você não falar em paz com a sua esposa. Não pode ser normal você não conseguir ficar com a sua mulher uma hora sem bater boca. Não pode ser normal, querido, não ter chamego, não ter carinho, não ter um cheirinho gostoso. Não pode ser normal, meu irmão. Passou da hora de nós fortalecermos laços de amor, de carinho, de respeito, laços profundos de união,
de união eterna, firmada diante da cruz do Senhor, de um cordão que tem 3 dobras. Como você vai trazer Jesus com essa dobra cheia de amarra da sua casa? Portanto, queridos, Tiago aponta para nós, é a impureza do seu coração. E Paulo diz para nós, desvista-se disso e vista-se de Cristo. Assim você vai tornar proveitoso o conflito dentro da sua casa. Por fim, eu já li aqui o texto na sequência, que é a mortificação do pecado. É uma luta que você só vai se ver livre dela, meu irmão, na eternidade, no céu com o Senhor. Enquanto você estiver com o seu pezinho aqui, é lutando para mortificar o seu pecado, para ter pureza de olhos, para ter pureza na língua, para ter pureza no coração, para que a sua mente seja de fato uma mente transformada pela renovação do Espírito Santo. Se não, querido, é Big Brother, é A Fazenda, é novela e todo tipo de porcaria. E aquilo que te leva para a eternidade, o mapa fica de lado. Tem uma frase, é muito conhecida, eu nem sei qual foi dos teólogos que disse, mas ele diz assim, que a maioria das Bíblias nas nossas casas tem poeira suficiente na capa para escrever condenado. Frase pesadíssima. Porque nós temos negligenciado o mapa. Nós temos negligenciado aquilo que vai nos ensinar e nos fazer conhecer mais do nosso Deus, viver uma vida de santidade dentro da nossa casa, criando nossos filhos na disciplina do Senhor. E chegar diante do Senhor na eternidade e falar assim, sabe a herança que o Senhor me deu? Naquilo que o Senhor me permitiu, eu busquei na tua palavra instruir a minha família. Você pode falar isso para o Senhor hoje? E por fim, cultive as virtudes de Cristo. Ainda nesse texto, Colossenses 3, 16 e 17. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo, instruí-vos e aconselhai-vos mutuamente em toda a sabedoria, louvando a Deus com salmos. Sua casa acontece isso? Tem louvor a Deus com salmos e hinos e cânticos espirituais? Tem gratidão no coração de vocês? E tudo que vocês fazem lá, seja em palavra e seja em ação, vocês fazem em nome do Senhor? Aquela conversa que você teve com sua mulher ontem à noite, ou ao longo do dia, você pode dizer assim, conversei em nome do Senhor? Aquela DR que vocês tiveram lá, foi levada em nome do Senhor? A conversa que você teve com seu filho para discipliná-lo, foi em nome do Senhor? Ou foi só seu ego? Foi só seu coração impuro, incircunciso, querendo se satisfazer? Portanto, revistam-se de Cristo. Amarrando, portanto, queridos, essa aula. Gente crente tem desavença. O texto primeiro que eu li aqui, que mostra a desavença entre Paulo, Barnabé, o pivô é Marcos, aponta para gente crente que tem desavença. Dentro da sua casa, então, vai ter desavença. Agora, se você é crente, a gente vai poder colher da sua história aquilo que a gente acabou de ver aqui por meio de Paulo. Acolhe. Já fui perdoado. Traz para perto porque me é útil. Traz a minha cheirosa, porque ela é minha cooperadora. Eu quero ficar perto dela. Juntos nós vamos confessar os nossos pecados. E juntos nós vamos nos revestir de Jesus Cristo, porque nós dois somos crentes. E foi esse mesmo apóstolo Paulo que brigou com Barnabé, que pôde dizer sem hipocrisia, seja a paz de Cristo o árbitro em vosso coração. Foi esse mesmo apóstolo Paulo aqui, sem hipocrisia, que diz para que nós possamos viver em paz com todos aqueles com os quais a gente puder viver em paz. Se tiver o nosso alcance, a gente vai promover a paz. Então, está ao seu alcance viver em paz com sua esposa? Eu acho que está. Promova a paz no seu lar. Somente desse jeito, querido, você poderá dizer que o conflito dentro do seu lar produziu efeito. Você precisa olhar para o seu coração, você precisa confessar o seu pecado, você precisa relembrar quem você é em Cristo Jesus e a necessidade de se parecer como cristão. É engraçado, eu nem citei isso aqui. Paulo, a primeira vez que alguém foi chamado de cristão, a dupla dinâmica, Paulo e Barnabé, eles estavam juntos. Foi lá que eles foram chamados de cristãos. A primeira vez, em tom pejorativo. E eles se sentiram felizes por serem chamados de cristãos. Portanto, dentro da sua casa, se hoje houver conflito, resolva o conflito.
Se dentro da sua casa ainda não teve conflito, a notícia que eu te dou, se prepara, vai ter conflito e está aqui o caminho para você resolver o conflito. E se dentro da sua casa você tem vivido uma história de conflito, talvez seja tempo de você gastar mais tempo olhando para dentro do seu coração, buscando se santificar no Senhor e sendo voz do Senhor dentro da sua casa para santificar o seu cônjuge, para santificar os seus filhos, para anunciar a palavra do Senhor. O que não pode é ter conflito e deixar como está. Porque a Bíblia nos ensina que esse não é o caminho. Tem que haver perdão, tem que haver restauração e tem que haver glória ao nome de Cristo por meio do seu relacionamento. Deus nos abençoe, queridos, e que dê sabedoria para a gente viver, porque é muito difícil, mas é assim que Deus escolheu que fosse, e nós precisamos ser obedientes. Por fim, eu quero agradecer, foi uma alegria muito grande poder compor essa classe e compartilhar um pouco dessas lições. Foi muito bom porque me pôs para estudar e eu também pude aprender muito e corrigir coisas que eu precisava corrigir. E eu quero estimular vocês a olhar os vídeos, essas aulas foram gravadas, estão lá no YouTube da igreja. Se você perdeu alguma aula, volta lá, consome o conteúdo, para que você possa viver uma vida em paz no seu lar, ter uma família fortalecida no Senhor e se preparar, porque se um dia aparecer o dia mal, você saber reagir. Uma vez eu li numa palestra de administração, o rapaz falou, a gente planeja para quê? Aí todo mundo ficou assim, ah, para que planeja e tal? E ele respondeu, a gente planeja para saber agir quando alguma coisa dá errado. Então, quando o som falha, eu tenho outro microfone. O outro microfone falha, eu tenho outro microfone. O outro microfone falha, eu sei como agir. Espera aí que eu vou reiniciar a mesa de som. Deve ser isso. Deus abençoe, meu irmão. Então, é assim que funciona. A gente planeja para saber como agir. Quando o dia mau se instalar dentro da sua casa, você sabe como agir? Confesse o seu pecado. Se lembre de quem você é em Cristo Jesus. Mortifique a sua carne e convide o seu cônjuge para mortificar a carne dele. Guie mutuamente, aconselhem-se no poder da Escritura. E vivam para a glória do Senhor. Deus abençoe. Vamos orar? Senhor Jesus, a tua palavra mais uma vez vem ao nosso encontro, expõe o nosso pecado, expõe a nossa necessidade de vivermos para a honra e glória e louvor do Senhor. Capacita-nos, ó Deus, porque nós não temos condições de seguir o que o Senhor requer de nós, mas pelo poder do teu Espírito Santo, nós confiamos e cremos que sim, o Senhor há de nos inspirar e de nos fortalecer e, por meio do Espírito Santo, viver para a honra, glória e louvor do Senhor. Portanto, ó Pai, abençoa as famílias aqui representadas. Ó Deus, fortalece esses homens aqui, Pai. Dá-nos lideranças firmes dentro dos lares, lideranças amorosas, lideranças, ó Deus, sábias, lideranças, ó Deus, de homens que buscam em Ti a orientação para viver corretamente. Faz o Teu povo aqui na Igreja Presbiteriana do Guará 2, mas o Teu povo espalhado pela terra, os homens cristãos, serem homens de fato do Senhor, protetores, leões para fora de casa, mas dentro de casa, ó Deus, servos de Cristo, servos do Cordeiro, que amam, que nutrem, que alimentam, que defendem quando necessário, mas que de fato se gastam, como uma vela que para iluminar vai se gastando. Que nós possamos, enquanto líderes do Senhor, quando nos apresentarmos diante de Ti, ó Deus, por meio de Cristo Jesus, ter paz no coração de que cumprimos o Teu chamado para nós. Eu oro também pelas minhas irmãs, Pai. Dê sabedoria para que sejam esposas idôneas. Esposas, ó Deus, que servem os seus maridos e os seus lares, não porque são serviçais, mas porque olham para o exemplo de Cristo também, um servo, ó Deus, e que convida para que elas vivam assim. A Tua palavra instrui para que haja essa mutualidade, ó Deus. O líder, a auxiliadora, um guarda-chuva, debaixo do qual a família é formada e fortalecida por meio do anúncio do Teu Evangelho. E esse núcleo, Pai, que tem sido tão atacado,
esse núcleo resistente no poder do Espírito Santo transforma a sociedade. Abençoe as famílias da Igreja Presbiteriana do Guaraduí, Senhor. Abençoa com pais equilibrados e que conhecem a Tua palavra e que Te amam. Abençoa-nos em Teu nome, perdoa os nossos pecados, no nome de Jesus. Amém. Deus abençoe, queridos. Então, em paz.